Olá amigos, estamos aqui para mais um vídeo. Peço a todos aí uma força para o canal, tá ok? Compartilhem, dê um like, entendeu? Comente, enfim, né pessoal? Dá uma ajuda aí. Aqui vamos falar do Mercury. Você vai fazer o seu cadastro, seu registro e vai cair nessa página aqui. Aqui vocês vão ter o link de referência e aqui você vai seguir nessas páginas, tá? E vai ganhar os pontos por isso, ok? Aqui ó, toda vez que um amigo você indicar concluir uma tarefa, tá? Você vai ganhar por 50%. Aqui ó. Vem tonelada de pontos, tá vendo? Aí tu começa aqui, ó. Comentar no nosso post, recompensa Twitter, tu vai ganhar 500. Compartilhar nosso post, recompensa Facebook, 500. Indique seus amigos, 100. Siga no Twitter, 100. Nos siga no Facebook. Siga no Instagram e assim vai, né, ó. Digite endereço de e-mail. Diz tua carteira de ETH. E tu vai fazer várias tarefas. Ainda não terminei de fazer a minha, tá vendo? Ainda tem muita tarefa pra fazer, ó. Tem até aqui você fazer um vídeo, né? Que eu tô fazendo esse aí agora, ó. Vídeo aqui. Instagram, Instagram. Coisa. Essa venda de token, muita coisa, bastante coisa a fazer assim, entendeu pessoal? Esse aqui ó, cria um vídeo YouTube sobre nós, tá vendo ó, 1500 pontos, bem-vindo a 15 milhões de cores estão em disputa, esta é sua chance de ganhar sua parte. Quanto mais cedo você começar, mais coisa poderá ganhar, tá vendo? Que é sobre Insecore, como ganhar Tox, ó. Quando você completar todas as tarefas, você ganhará o certo número de pontos. Quando a busca por recompensa estiver completa, você ganhará uma porcentagem de até 15 milhões de cores. Em relação a quantos pontos você ganhou em comparação aos outros, tá vendo? Estrutura de pontos, recompensa de bolt, oferta de cores, ó. Oferta de referência também. É bom, né? Oferta diária de bônus, iniciar pontos de ganhos, tá? E aqui é para se inscrever, né? Para mais informações, consulte nosso site. Tem aqui, ó, site deles. Tá? Vou deixar o link aí para você se registrar, ó. Introdução de uma rede humana para potenciar aplicações descentralizadas personalizadas. Simples. Revisadas, tokens. Primeiro, desenvolvedor. Descentralizado, internet, humana. Tem bastante. Foi muito bem planejada ela, a plataforma para impulsionar a próxima geração de aplicativos descentralizados. Que tu vai saber mais sobre a plataforma. Que é o preço do token, né? Score.
200 milhões de cores. E aqui tu reserva seu lugar. Saiba mais sobre a venda de tokens. Dá um oi do IPP deles aqui. Que pergunta de frequência, né? É isso, pessoal. Foi um videozinho rápido, tá ok? Não esqueça aí do trabalhinho que tem que fazer aqui. Os trabalhinhos simples. E você vai ganhar seus pontos aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? Tá ok? Agradeço a todos e fui.